Olá, meu nome é Fernanda Foresto, sou da Doces Noêmia, Doces Caseiro Noêmia, de Engenheiro Schmidt, que é um subdistrito de São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Minha avó, Noêmia, é descendente de italiano, moravam em Ribeirão Preto em meados de 1970, vieram para São José do Rio Preto, especificamente aqui em Engenheiro Schmidt, nessa chácara, e o sustento da família era a horta. O meu avô tinha a horta e os clientes dele, e a minha avó, mãe de 4 filhos, gostava muito de aproveitar as frutas do pomar. Os próprios clientes começaram a incentivá-la a fazer do seu dom um negócio. E aos poucos ela foi aumentando os tachos, foi aceitando as encomendas, e o que era um hobby se tornou um negócio muito, muito gostoso. Os nossos doces são feitos de frutas típicas aqui da nossa região. Temos uma propriedade onde produzimos boa parte, mas também incentivamos a agricultura familiar. E atualmente produzimos a goiabada cascão, que era o carro-chefe, o doce que a minha avó começou, a cascão de cortar, cascão cremosa, doce de leite, a bananinha cristalizada, o doce de abóbora, o abóbora cremoso com coco, a abóbora de cubinhos na calda, o figo em calda. Enfim, uma variedade bem extensa de doces caseiros. O nosso objetivo é o atendimento ao cliente final aqui, direto em nossa loja. Quando eles estão distantes, às vezes querem o produto, a gente consegue fazer uma embalagem e fazer um despacho para levar um pouco de doçura para quem está distante e não pode vir até a nossa loja. O nosso carro-chefe, que foi o inicial, é a nossa goiabada cascão de cortar. Também, o que agrada muito os nossos consumidores é a caixa de doces sortida, principalmente se a pessoa esteve na cidade e vai levar para presentear quem não teve a oportunidade de vir até aqui. O doce sortido, a caixa, ela consegue agradar toda a família. Tem um doce de leite que as crianças gostam, tem de abóbora, cocada, banana, figo. É realmente uma delícia. Nós estamos localizados na região turística Águas, Cultura e Negócios. Uma região muito acolhedora, um clima gostoso de interior, onde você vai encontrar uma comida caipira, um doce caseiro, que é característico aqui do interior. E a cidade de São José do Rio Preto tem lindos parques, uma cidade muito gostosa. Engenheiro Schmidt é um subdistrito que pertence a Rio Preto e ele é conhecido como a capital do doce caseiro. Geralmente as pessoas que nos visitam, elas conseguem uma experiência assim, bem diferenciada, alguns até uma sessão nostalgia, porque lembra daquele doce que vó fazia no tacho, a gente faz o doce de leite talhadinho, isso era uma coisa muito comum de fogão a lenha que fazia o doce de leite, ele talhava, tinha os gruminhos, então essa visita ela acaba se tornando um momento único. Então, gostaria de fazer um convite a vocês para que conheçam a nossa região. São José do Rio Preto, uma cidade muito acolhedora, onde você consegue um contato maravilhoso com a natureza, gastronomia bastante diversificada. E não deixe de visitar a Doces Caseiros Noêmia, aqui em Engenheiro Schmidt. Ter uma experiência agradável, conhecer novos sabores e experimentar esta variedade de doces caseiros que você só encontra aqui. Venham para a nossa região turística Águas, Cultura e Negócios. Venham para São José do Rio Preto. Venham para Engenheiro Schmidt. E venham para Doces Caseiros Noêmia.